Pessoal aí, ó, do YouTube, certo? Aí, pessoal, eu tô com a novidade aqui. Tô com uma dúvida, na verdade. Eu tô aqui com a motinha Titan 2003, Titanzinha varietada 125. Sendo que essa moto aqui chegou pra mim porque ela tinha quebrado a vareta. Quebrou a vareta, andou sem óleo, né? E devido a isso a moto começou a fumaçar. Então já trocamos o pistão, botamos pistão, anel novo, cilindro novo também e varetas novas também. E daí veio uma surpresa pra mim. Assim que eu montei a moto, houve um descuido, porque eu não reparei aqui, ó, na engrenagem. Essa é a engrenagem de comando. Engrenagem de comando, então eu me descuidei, montei a moto. Daí, quando eu deixei a moto em funcionamento, ela tava com certo barulho que aparentemente era a válvula. Então calibrei a válvula 3 vezes da moto e continuava o mesmo problema. Então daí beleza, já desmontei o motor porque eu insistia nessa peça aqui. Imaginava que ela tinha gasto, estava gasta, e realmente está bem gasta aqui, ó. Tá bem gasta já. Mas aí beleza, desmontei, sendo que agora eu vou tirar a peça aqui para mostrar realmente a surpresa que eu encontrei. Geralmente eu nunca tinha ouvido falar disso, porque opa, aqui é o seguinte, aqui é a engrenagem e aqui é a parte alta da válvula do comando. Essa peça aqui ela só se divide geralmente em prensa ou então em morsa. Mas para minha surpresa, olha só, eu consigo tirar ela com a mão, de tão gasta que a peça já está. Portanto, aqui na cavidade dela já até comeu. A peça que encaixa aqui já até comeu. Então eu nunca tinha visto disso. Então você que está vendo esse vídeo, comente e deixe aí sua dúvida aí também se isso já aconteceu com você. Valeu, um abraço, pessoal.